Estilistas responsáveis por criar vestidos de noiva apresentam propostas para enxugar os custos do casamento em Nova York. Eles usaram papel higiênico, fita adesiva, cola, agulha e linha para criar a roupa da noiva. Durante um evento para apresentar as novidades, Susan Brennan venceu o concurso pelo segundo ano consecutivo e levou mais de $2.000 de prêmio, algo em torno de R$4.000. Eu queria fazer algo realmente original. Achei o resultado moderno e bem barato, conta Brennan. O vestido vencedor foi feito com 10 rolos de papel higiênico e produzido em apenas uma semana.